Olá, boa tarde. Estamos começando Mulheres Poderosas. Eu sou Silvia Canquirini e nós seguimos juntinhos por aqui até as 16 horas. Olha só, hoje o programa promete arrasar. Até que ponto é importante você construir a sua imagem? Vamos conversar sobre isso e outros assuntos, como tendências de moda e tudo mais, porque estamos recebendo aqui duas poderosas, duas delícias de mulheres, que Lu Ribeiro e Lilian Riscala. Bom, abriu o programa já falando do até que ponto é importante você construir a sua imagem, né? Então vamos passar a bola para as meninas. Lilian trabalha muito com isso e quero que você fale um pouco sobre este assunto. Construir a sua imagem, sua marca pessoal, né? O seu personal branding. Qual é a importância? Importância de você poder mostrar quem você é, todo o seu conteúdo profissional, todo o seu conteúdo pessoal, as suas aspirações de vida, o que você está almejando. Externamente, você consegue tudo isso com a sua imagem. Então, você alinha o que você tem por dentro com o que você tem por fora. A Lilian Riscala é uma consultora de imagem corporativa e pessoal. Faz grandes trabalhos em empresas e pessoalmente também. Além de que tem um blog bárbaro que atualiza assim direto, né? Que daqui a pouco a gente vai mostrar para vocês. A Lu Ribeiro, também uma blogueira, e a intenção hoje foi reunir essas duas blogueiras para a gente trocar figurinhas e saber do trabalho dessas mulheres. E a Lu Ribeiro também é uma consultora de produto corporativo e moda. É isso, Lu. Fala um pouco desse seu trabalho pra gente. Como é que ele acontece aí no dia a dia? Então, meu trabalho é mais abastecendo a empresa têxtil e vestuário, né? Então, eu não tenho... não lido tanto com a consultoria de imagem, mas sim com o produto do meu cliente. Então, geralmente, eles são confeccionistas, tecelagens, estamparias, lojistas. E aí, o que a gente faz? A gente direciona o produto. Então, do mesmo jeito que você acha a identidade da pessoa, eu tenho que achar a identidade da marca. Da marca, da empresa. Aí, a primeira pergunta que eu faço para meus clientes, para quem é sua cliente? Então, essa. Não, não dá para querer todas. Escolhe uma e vamos atender bem essa uma. Uma citação de Coco Chanel. A moda sai de moda, o estilo jamais. Vamos dissecar essa frase aí, meninas. Ah, eu concordo. Tá certíssima essa frase. O ideal é você descobrir, o que a consultoria de imagem ajuda, a pessoa a descobrir o seu estilo, o que fica bom nela, o que ela se sente bem, como ela consegue passar a personalidade dela, o temperamento dela, o lifestyle dela. Ela se vestir de acordo com isso, não com a moda. Moda passa. Você vai usar o quê? Ali, naquele momento da moda, tá certo para você. Fica bem você. Não ser escravo da moda e vou me vestir de acordo com a moda, mas não tem nada a ver comigo. Nem com o meu físico, nem com o meu estilo. Tendência. Outro dia eu dei uma palestra e tal, aí no final... O ouvinte falou, tá, então o que não é tendência? Porque você falou tudo. Eu falei, pois é, a gente tem várias vertentes, uma porção de coisas a gente considera tendência e tal, mas aí o que você faz? Que aí você faz com a pessoa, eu faço com a empresa e tal. Você pega dali o que tem a ver com você ou com a sua empresa e aí potencializa. É mais fácil identificar o que não é tendência do que o que é tendência, então? Ou não? Eu costumo dizer que tá tudo fora. É tendência. Depende de como você usa. Então vamos soltar... Nós temos o blog das meninas pra ver. Vamos soltar um blog aí primeiro. Blog da Lu. Lu Ribeiro. Então, como é que eu localizo o blog, Lu? Vai falando aí que eu vou digitar aqui. blog.luribeiro.com. Eu montei o blog... onde eu passo muita informação. Então, às vezes eu viro para o estilista do meu cliente, ou para o meu cliente e falo assim, ó, entra no blog, tá lá. Vamos fazer aqui o que a gente tem que fazer, e isso aí você vê lá no blog. Isso aí você vê no blog, isso aí tem no blog. E você trabalha em dupla com a área de criação dos seus clientes? Eu faço a coordenação da equipe toda de estilo. Em que pedacinho lá que é o xodózinho? O que te diverte mais...
no vou blog. Falar, vocês vão falar, ih, mas você não trabalha com moda, então. Porque o que eu mais gosto no meu blog, que é a coluna que eu faço, uma das que eu faço. Vamos lá. É o Frase da Semana. Ah, foi uma frase que marcou que outro dia eu fui entrevistar uma menina, ela falou, eu vim na entrevista porque eu li uma frase sua, não, né, que eu coloquei, que é assim, você nunca mais quer trabalhar na vida, então arranje um trabalho que você ame, sabe assim? Então, frases desse tipo, então eu ponho, isso me inspira várias pessoas pelo que eu vejo, e eu gosto muito de fazer. O blog da Lilian Riscala, aí. Lilian, fala um pouco pra gente. Bom, esse é o site. Aí o site, dentro do site você acha o direcionamento pro blog. Dentro do site você acha o direcionamento pro blog. Aí, Lilian, conte uma coisa. Tem um momento aí no blog que é o seu xodozinho, que você diz, ai, que delícia, isso eu não posso perder. No meu blog, a parte que eu mais... Que você mais curte e se identifica de fazer. Eu gosto de tudo, né? Tudo é feito com muito carinho, mas as colunas, eu tenho umas colunas que eu escrevo, que aí elas não estão direcionadas exatamente, não é em moda e também não é só comportamento empresarial. É o todo, que é o que eu mais, que eu me divirto mesmo, e as pessoas gostam. Dá um exemplo, fala de um exemplo. Ela pode clicar em colunas? Clica em colunas aí, diretor. O verdadeiro... Gentleman. Ai, bárbaro esse texto. Então, olha que super colunas, dica. Elas me divertem, eu gosto de fazer. Tem o segredo das gravatas, por exemplo. Porque as mulheres amam sapatos. E por aí vai. Quer dizer, ela mistura tudo. Ela mistura estilo, ela mistura comportamento. Mas é uma coisa mais leve. De bem com espelho. Então, que são coisas que são bárbaros mesmo os textos. Se você quiser, você como lojista, você como empresário, ou você como gatinha, gatinho, gatão e gatona aí, quiser contratar o trabalho destas gatas aqui, telefones de contato, quer passar algum? Quer direcionar as duas aí? É 5092-3775. 5092-3775, Lilian Riscala. Lu? Então, como eu sou uma pessoa plugada, é mais fácil me achar no e-mail do que no telefone. Então, meu e-mail é lu@blogluribeiro.com. Tem Facebook que quer adicionar, quer abrir a história aí? Passa Facebook, passa tudo. É bom passar? Facebook, Lilian Riscala. Tem uma página de negócios e tem o outro perfil, Lilian Riscala 2, porque o mundo já está lotado. Já bombou, né? Com certeza, né? No meu blog, ali tem redes sociais, então tá Instagram, Tumblr, Face, tá tudo ali, é só clicar... Todas as redes do planeta... não lutei. Não sei quem me falou, você não tem não sei o quê? Eu falei, nem quero, porque eu não aguento mais filho para criar. Twitter não. Eu tenho, no Twitter eu também estou, Lilian Riscala. Quero muito agradecer a presença das duas e mais uma vez dizendo, o espaço de vocês, voltem sempre. Obrigada meninas. Uma honra. Obrigada. Até terça. Beijo, até lá.